Oi, pessoal, estamos chegando com mais uma edição do nosso Onda Esporte em Destaque aqui, ó, na sua Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte, os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Uou. Oferecimento Cogil Materiais de Construção. Bora lá, a partir de agora, um oferecimento muito bacana da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Estou aqui com você, diretamente do nosso New Studio, nosso estúdio multiplataforma, na nossa bancada, com Onda Esporte em destaque a partir de agora. Quero dar o meu boa tarde para Roseli Amorim e Mari Sol. Boa tarde para vocês, meninas. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Mari. Boa tarde a todos que estão aí nos acompanhando. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde para todos vocês aí do outro lado. Vocês estão preparadas? Super, sempre. Já, demais. Começando o nosso Onda Esporte com os destaques aqui, ó, e as informações do Cruzeiro. É isso aí, o Cruzeiro que entrou em campo ontem, Roseli. Isso mesmo, Gabriel. Ontem no Mineirão foi dia de jogão. O Cruzeiro recebeu o Operário pela 29ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. O time mineiro, jogando com a camisa amarela em homenagem à seleção brasileira, começou bem com a primeira finalização antes da partida completar um minuto. Aos 8, Edu já tentou uma bicicleta que foi para fora. Aos 12, em bom ataque do Operário, o goleiro Rafael Cabral salvou a raposa. A partir daí, os times diminuíram o ritmo, até que aos 46 minutos, Machado rouba a bola de Rafael Chorão no meio de campo. Já liga com Bruno Rodrigues na direita, que toca para o meio da área, onde está Edu, sem marcação, para tocar de leve para o fundo das redes, fazendo 1-0. Já no finalzinho da primeira etapa, Rafael Cabral ainda salvou mais uma na finalização de Chorão. O time paranaense jogou bem, teve várias chances. No começo do segundo tempo, aos 3 minutos, mais uma vez, Rafael Chorão bateu forte de primeira, fora da área, uma linda bola que explodiu na trave. Daniel Júnior também acertou a do Cruzeiro na trave aos 21 minutos. A partida foi boa, aberta, com boas jogadas e chances de gol para os dois lados. Mas, no geral, o Cruzeiro dominou bem o jogo e mereceu a vitória por 1-0 diante do Mineirão, mais uma vez lotado, com seus torcedores já comemorando o acesso. Ai, que delícia! Foi só festa, então, né, para o Cruzeiro ontem. Só alegria. Só festa, só torcedor feliz. Cruzeiro indo lá, fazendo a lição de casa direitinho, né? Entregou o que tinha que entregar, ganhou os 3 pontinhos. E agora é só esperar o dia de subir. Não é? Estão só esperando o elevador agora chegar. Um fato que aconteceu ontem no Mineirão foi que a gente somos acostumados a ver aí, né, os jogadores se contundindo durante a partida ali, né, e tal. E ontem o árbitro do jogo, né, sentiu uma lesão na coxa, rapaz, logo ali no início do jogo. Nossa! É, porque ele corre muito também, né? É o Michel Patrick, né? E o Michel Patrick foi quem assumiu aí a arbitragem, então, desse duelo pela Série B, já que o árbitro principal sofreu essa lesão aí na coxa e falou: não, não vou aguentar, deixa eu sair aqui. Já logo chamou, então, o auxiliar, né, o quarto árbitro aí. De quarto árbitro se tornou o primeiro aí. Olha, pois pra você ver a importância, coisa, tá, né, de ter o quarto árbitro aí participando também do jogo. Um ato diferente aí, que a gente não é acostumado a ver assim. Primeira vez que eu vejo isso acontecer. É isso mesmo. E olha só, Gabriel, com a vitória, o Cruzeiro chega, então, aos 62 pontos. 11 acima do vice-líder, Bahia, e 21 pontos acima do quinto colocado, que é o Londrina, com um jogo a menos. Se o time paranaense não conseguir vencer a Chapecoense em casa amanhã, o time celeste garante pelo menos 20 pontos do quinto colocado, faltando apenas 27 em disputa. Cruzeiro cada vez mais perto do acesso matemático para a Série A. O técnico Paulo Pezzolano teve seu nome ecoado pelos mais de 52 mil cruzeirenses no Gigante da Pampulha na noite de ontem. O treinador tem contrato com a Raposa até o final de 2023 e falou sobre entrar na história do time mineiro. Abre aspas: "Eu gostaria de ficar na história por ganhar coisas importantes de verdade com o Cruzeiro. Não só o título da segunda divisão, mas eu acho que é um renascer do Cruzeiro.
Por isso é tão importante. O torcedor via o clube perto de desaparecer, lamentavelmente. Por isso eu gostaria de ficar para ganhar coisas mais importantes. Fecha aspas. Muito bem. Só lembrar aqui que o árbitro que teve essa lesão na coxa foi o Douglas Marques. E a gente falou aqui no Onda Esporte ontem a respeito. E quem assumiu aí o lugar foi o quarto árbitro, o Michel Patrick Costa Guimarães. Agora, falando em relação ao Pezzolano, eu acho que é importante, né, Mário? O cara conquistou, subiu com o time. Eu acho super importante ele continuar ali, né? Ele que já tem uma bagagem, uma experiência aí à frente do Cruzeiro, ele continuar na Série A aí com o time, né? Pra ver o que que vai, como é que vai aí, né? Vai ser o campeonato, como que vai se sair também na Série A. Eu acho o Pezzolano um cara muito inteligente, ele sabe fazer umas substituições, às vezes erra, teve antes desse jogo aí contra o Operário, teve um outro jogo que eu acho que ele fez montou o time, a entrada do time ali, o time principal jogando ali no primeiro tempo, não entrou com o time que a torcida queria que ele entrasse, mas no segundo tempo ele já fez ali a modificação e já ficou tudo certo, inclusive terminou em 1-1 o jogo, né? É muito importante, né? Porque além dele estar com o Cruzeiro durante a pior fase, que é estar na segunda divisão, ele já conhece os jogadores, a torcida gosta dele também, já tem o apoio da torcida, então eu acho muito justo sim que ele comece o ano que vem e faça uma temporada na Série A para depois eles pensarem em encontrar de novo, se renova ou se não renova, enfim. Mas eu acho que é muito importante, sim, deixar o Pezzolano junto com os meninos aí na primeira divisão, pra sentir também como é que é, né, gente? O contrato dele é até final de 2023, então ele tem aí todo ano, né, que vem pra poder mostrar esse serviço na Série A, né, e também nos outros campeonatos que vierem aí, pra mostrar aí que ele é um bom técnico, que ele merece ficar. E aí, como a Mari disse, fazer a renovação do contrato. É isso aí. Ainda falando do Cruzeiro, o Edu desencantou, hein? Que beleza! O volante Machado foi fundamental na vitória contra o Operário. A bola que resultou no gol de Edu foi roubada por ele no meio-campo. Ao final da partida, na zona mista, o jogador de 26 anos deu entrevista aos jornalistas chorando de emoção. Felipe Machado chegou ao Cruzeiro em 2020, emprestado pelo Grêmio. Voltou ao time gaúcho em 2021, mas não conseguiu ter espaço no tricolor gaúcho, sendo comprado pela Raposa em janeiro de 2022. Machado passou por complicações no pulmão depois de contrair Covid e precisou passar por cirurgia. Na entrevista, ele, emocionado, disse, abre aspas, "Fica difícil falar. Tudo o que passei no ano passado estava escanteado no Grêmio. Eu treinava por conta e sozinho. Eu sei do meu potencial e onde eu posso chegar. E eu não desisti. Era meu sonho de criança jogar profissionalmente. E estar vestindo a camisa de um grande clube era um sonho meu e do meu avô, o cara que me incentivou e agora está lá em cima, me cuidando e olhando por mim." Fecha aspas. O meio-campista ainda fez questão de valorizar o treinador Pezzolano pelas oportunidades e ensinamentos. Abre aspas. "O Paulo sempre conversa comigo e diz que quanto mais simples eu jogar, mais eu vou evoluir e aparecer na equipe. Acho que hoje eu evoluí bastante. Não só eu, a equipe inteira. A gente conversou, se dedicou e hoje está praticamente na Série A de novo, de onde o Cruzeiro nunca deveria ter saído", fecha aspas. Que lindo, né? Então, olha, o Edu desencantou, mas foi aí com a ajuda do Machado, né? Que fez aí, roubou a bola lá no meio de campo e mandou aí pro Edu fazer o golaço. Então. O futebol nada mais é do que um trabalho em equipe, né? Com certeza. Tem o cara que faz o gol, que é super valorizado, mas tem aquela construção da jogada também, que depende de segundos e terceiros aí. Então, parabéns aí ao time do Cruzeiro, parabéns ao rapazão aí que... Machado. O Machado, que foi lá no Grêmio, não teve oportunidade, mas uma hora ou outra, né, portas se abrem para você mostrar aí o seu trabalho, e ele vem mostrando aí um bom trabalho, um belo de um trabalho aqui, então, no Cruzeiro. Superação, né? Superação até da sequela da Covid, né, Mari? Olha, teve Covid, depois teve que operar, não é fácil, né? A gente sabe que atleta, ainda mais que teve Covid, atinge pulmão, que eles precisam do pulmão em dia para poder correr tanto, para aguentar uma partida. E outra, né? Você vê ali ele falando da persistência dele. Eu tava escanteado, mas mesmo assim eu fiquei treinando sozinho e treinei, treinei.
treinei e agora eu tô aqui. Então, parabéns pra ele e que seja um exemplo pra todos os outros, né? Um exemplo de superação sempre e de também de trabalho duro. O trabalho duro, ele vale a pena mesmo. No final, ele vale. É isso aí. Só pra fechar, Roseli, eu queria mais uma vez aqui parabenizar a torcida Celeste, ontem fez muito bonito, mais uma vez aí no estádio do Mineirão, lotando a casa e vários torcedores se emocionaram ali no fim da partida. Você via as pessoas com lágrimas nos olhos mesmo ali, cara. É emocionante até pra gente que estamos assistindo ali a partida, né, Mari? Com certeza. E é importante, né? A gente sempre tem falado aqui a importância do apoio da torcida, né? E o Cruzeiro teve aí, durante toda a sua trajetória na Série B aí, ele teve esse apoio da torcida. Então, é muito justo aí parabenizar aí a torcida do Cruzeiro. E o time Celeste também, logo após o jogo, foi ali na frente da torcida fazer aquelas palminhas que eles fazem e abrem o braço assim. Sim. Foi sensacional. E todo o estádio ali fazendo a mesma coisa e junto com os jogadores. Então, tá de parabéns aí, tanto o Cruzeiro quanto essa torcida maravilhosa e apaixonada pelo Cruzeirão aí, o nosso time Celeste, Roseli Amorim. É isso aí. Bora lá então, dando continuidade aqui o nosso Onda Esporte. Toca a vinheta pra mim, produção, por gentileza. Já falamos aqui do nosso Cruzeirão, a nossa raposa. Agora vamos falar do galão da massa, Roseli Amorim. Vamos lá. O órgão colegiado do Atlético, formado pelos mecenas conhecidos como 4Rs, o presidente e os diretores do clube, que tem a função da administração da entidade, decidiram em reunião na última quarta-feira a adesão à lei da SAF, Sociedade Anônima do Futebol, que permite que os clubes se tornem empresas e não apenas associações civis. A decisão não é efetiva, ainda passa pela votação do Conselho Deliberativo do time no mês de novembro. Um dos 4Rs, Rafael Menin, participou ontem do programa Hoje Tem Galo no YouTube e respondeu perguntas sobre a adesão do clube à lei. Segundo ele, abre aspas, o mundo ideal para mim seria um investidor que de fato não tenha mais de 51%. A gente não quer o modelo que foi feito no Vasco, Botafogo e Cruzeiro e em que de repente chega alguém e passa a mandar no clube. John Textor, se quiser, faz o que quer. Ele é o dono do clube. Por mais que a lei resguarde alguns aspectos como a cor da camisa, o nome do clube, o fato é que ele é dono do clube. Fecha aspas. Rafael foi questionado sobre o plano apresentado pelo colegiado nos Galo Business Day, em que era planejada a diminuição da dívida do clube para que a situação financeira não fosse mais um problema que impedisse a evolução esportiva do time. E qual era a relação deste plano com a transformação em SAF? Segundo ele, abre aspas, no GBD 2021, a SAF não foi considerada. Ela não precisa acontecer. A venda do Diamond, sim. Com a venda do Diamond e o que foi estabelecido no GBD, receita de aproximadamente 500 milhões de reais, a venda de 140 milhões em atletas por ano, vende 140 e compra 40, o Galo, em 4 ou 5 anos, terá situação financeira confortável. Isso é fato, mas partindo dessas premissas. Podemos seguir sem a SAF sem nenhum problema, só que, obviamente, tem um impacto no tamanho do projeto que a gente quer entregar. Agora, se nós quisermos, ao invés de gastar 40 milhões por ano em contratações, gastar 140, tem que ter um capital novo. Com o balanço do Galo atual, com o nível de endividamento do clube, mesmo com a venda do shopping, a gente é obrigado a vender pelo menos 100 milhões de reais a mais do que a gente compra. Agora, se o clube quiser subir mais um degrau no que diz respeito à competitividade esportiva, é necessário que haja entrada de um recurso novo. Então a discussão se dará muito por isso. Fecha aspas. Pois é, a SAF, o Cruzeiro fez isso daí, o Vasco fez também, né? E a gente tem esse exemplo, né, Mari? Por exemplo, o Cruzeiro, o Ronaldo comprou ali 90%. Sim. Né? Eu não acho que seja uma coisa tão ruim assim pro clube, não, velho. Tipo, aí fica um cara que tem bala na agulha pra segurar as pontas ali. O cara é o responsável. Assinou o contrato, meu amigo, tu é responsável. Vai ser responsável pelo time aí. Vai ter que cuidar de tudo, né? É isso mesmo. Mas pelo que ele tá dizendo aqui, o que seria o cenário, né, pra ele no melhor dos mundos? Alguém que quisesse entrar apenas com 51%, porque pelo jeito aqui eles não querem perder o controle do time, entendeu?
entendeu? O negócio é o controle. Porque pelas contas que ele tá fazendo, gente, ficar mais 4, 5 anos endividado dessa maneira, sendo que com a SAF agora já pode sanar tudo isso, fazer contratações e tudo mais. Ele tá, de novo, novamente, jogando pra frente um problema que tem que ser resolvido e ele nem sabe como que vão ser esses 3, 4 anos pra frente no Galo. Porque o Galo tá nessa situação por quê? Porque foi vislumbrado uma coisa que não aconteceu. Então, o que diz? Como que a gente vai saber se eles não vão fazer de novo essa meta que não vai ser atingida e vai continuar essa bola de neve, né? Então, tem que ver aí. Você prefere ter contas em dia pagas ou você prefere ter o seu manda-chuva e ter um papel na mão e mandar em tudo? Depende do que eles escolherem, né? Pois é. Agora, uma coisa que eu vou falar para você, Omar e Roseli, os nossos ouvintes e espectadores, é o seguinte. Temos o exemplo aí do Cruzeiro, que tem um Ronaldão, que é um rapazão, que entende de futebol, entende do meio e sabe perfeitamente ali as cartadas que ele vai dar. E olha quanta coisa ele já implementou isso no Cruzeiro. Diferentemente de uma pessoa ir lá e jogar uma grana no Galo e não entender nada de futebol. Exatamente. Aí o cara chega lá e fala assim, ó, eu preciso de um jogador ali que custa X, que vai fazer a função X dentro de campo. O cara, não vou investir. Porque o cara não sabe da importância que tem um jogador daquele, isso, um lateral, verdade, um atacante, um volante, um meio campista. E aí se ele mandar, né, eles vão ficar na mão da pessoa. E então... é isso aí. E tem mais uma coisa, como que eles querem se preparar para uma nova temporada com um time mais forte do que tem apresentado agora, com 40 milhões só para contratar jogador? Isso não existe, gente, desculpa, porque o que está acontecendo? A gente tem visto aí contratações 100 milhões, 80 milhões, entendeu? 40 milhões, se ele conseguir um jogador é muito. É. Eu, na minha opinião, entendeu? Não sei. Mas eu acho que... Por que ele pretende... Não é melhor agora ele contratar os melhores e chegar com o Galo na temporada do ano que vem com tudo? Forte, né? Que aí... porque se ele contrata cara mais ou menos, vende os bons pra fazer dinheiro. E vai esperar o quê do time na próxima temporada? A receita dele não é nem a metade ali dividido em gastos, né, cara? Eu acho 140 que isso aí tá estranho, esse pensamento aí. Esse raciocínio, não sei não. Eu tenho que ficar com 100 milhões e gastar só 40 milhões. Pois então. É. Então a receita é 140 milhões. Vamos vender 140, mas aí não vai sobrar nada do time. Pois é. O que, que vai sobrar? Ainda mais com as suas perdas aí, né? É isso aí, Roseli. Vamos continuar falando aqui do Atlético? Porque ontem mesmo nós falamos do Guilherme Arana, o lateral esquerdo do Atlético e da seleção brasileira, que sofreu uma forte falta na partida contra o Bragantino e seria dúvida para a convocação da seleção hoje. Ontem, o Atlético confirmou a gravidade da lesão do jogador. Poxa. Arana teve uma lesão multiligamentar, comprometendo os ligamentos cruzado posterior e colateral médio, além de ruptura no menisco medial e na cartilagem. A previsão é que o atleta fique de 8 a 12 meses em recuperação e fará cirurgia em data ainda a ser marcada. O jogador do Bragantino, que cometeu a falta em cima de Arana, Carlos Eduardo, recebeu o cartão amarelo na jogada. O jogador postou em suas redes sociais, abre aspas, "É com bastante dor no coração que escrevo essa mensagem. Momento muito complicado, ano de Copa do Mundo. Representar meu país nessa competição é um sonho que eu tenho desde quando era criança. E este sonho está cada vez mais perto de virar realidade. São coisas do futebol, uma triste fatalidade", fecha aspas. Então, olha aí, também é uma perda, não só do sonho dele, que queria muito ser convocado aí para a seleção, representar o nosso país, mas também para o Galo, quer dizer, 8, 12 meses, o ano que vem ele não vai estar presente aí. Vai, né? No meio do ano que vem, quiçá no final. Se der tudo certo no meio pro final. Sim, do ano que vem só aí, gente. E outra, que dó, né? Olha aqui o tanto de lesão que ele teve. Ele moeu o joelho do cara. Ele estourou ligamento, menisco. Isso dói, mas isso dói de uma maneira. E é difícil a recuperação, sabe? Porque, gente, a pessoa pra que tá quê? Jogando, ela sabe se ela vai chegar forte, se ela vai chegar atrasada. Eles sabem, entendeu? A gente que joga pelada sabe se vai chegar atrasado mesmo ou não. Foi de maldade, isso não pode acontecer. E eu acho que nesses casos tinha que ter uma coisa a mais, além de um cartão amarelo, um além vermelho, de um cartão vermelho. Porque isso daí é maldade. Você acaba com o sonho do cara. É isso mesmo. Acaba com o sonho, às vezes machuca e não tem como voltar a jogar mais.
Então, assim, isso daí é a vida do cara, parou durante 12 meses agora. E o outro? O outro vai lá jogar bonito, ó, fiz gol, dando camisa e tal, entendeu? Não pode. Isso tinha que ter uma punição um pouco mais grave pra parar com essa maldade também durante o jogo. Concordo com você, Mari. Em gênero, número e grau. É isso, e tem jogadores maus, viu? Tem. Você lembra aquele que deu uma ajoelhada no meio das costas do Neymar também? Gente, o menino podia nunca mais ter jogado futebol. Nunca mais andar, talvez. Pois é, entendeu? E deixa eu falar pra você outra coisa, que é o seguinte. Dá pra você fazer uma falta num jogador simples, cara. Pra parar a jogada só. Pra parar a jogada. E aí você consegue jogar um futebol com profissionalismo, com competência. Sem maldade. Sem a maldade, sem levar pro lado pessoal, entendeu? Sim, pega pela camisa, não precisa ir na perna do cara. Muitas vezes. O marcador, ele não consegue segurar o jogador ali. Toma um olé, foi, já passou. Tomou um olé, já foi. Acompanha a jogada lá, não precisa, né, de machucar. Ou ali, pega pela camisa, pega. Pessoal, né, como diz isso, o povo, pega pelo cu das calças, sei lá. Mas não precisa ir na perna, no joelho do jogador. É muito triste. Nessa daí a gente tem. Nós não, né? Eu vejo três perdas nesse negócio, nessa contusão do Arana. Que, ó, primeiro, o Atlético perde aí. Né, um jogador super importante pro elenco. Segundo, a seleção brasileira perde um super jogador. Um super jogador que ia fazer toda a diferença com aí certeza. Nessa Copa. E o próprio Arana perde como profissional, né? Ali, perde o sonho perde da o vida. Perde o sonho dele de jogar na seleção brasileira. Então eu faço a observação aí desses três pontos, viu, Roseli? Ok, Gabriel. Continuando aqui, vamos falar da Sul-Americana, Roseli? Dá tempo? Vamos falar. Ontem também foi dia de semifinal da Sul-Americana. O São Paulo recebeu o Atlético Goianiense no Morumbi para mais de 54 mil pessoas. A primeira partida entre os dois brasileiros em Goiânia terminou em 3-1 para o Dragão. E ontem o São Paulo conseguiu fazer 2-0 no tempo normal, empurrado pela torcida, que mesmo em um momento ruim no brasileiro e em desvantagem no confronto, apoiou a equipe que dominou completamente a partida. Foram dois gols de Patrick, o primeiro logo aos 4 minutos de jogo. Depois da batida de Luciano, o goleiro Renan deu rebote para Patrick no meio da área marcar. Depois, aos 15 minutos, Caleri ainda marcou mais um, porém na revisão do VAR, o atacante argentino empurrou o zagueiro fazendo falta. O árbitro anulou. Depois de muitas finalizações para fora e defesas do goleiro Renan, o tricolor fez o segundo. Patrick recebeu o lançamento na área, tomou a frente do zagueiro e marcou aos 21 do segundo tempo, levando a decisão para os pênaltis. Na disputa das penalidades, os dois times marcaram a primeira cobrança. Na segunda, Caleri marca para o São Paulo, mas Baralas isola a bola para o Atlético Goianiense. Logo depois, Renan chega de chute, pega o chute de Luciano. O goleiro Renan pegou o chute do Luciano. Depois, mais duas cobranças certas para cada lado e Felipe Alves defendeu o pênalti de Léo Pereira no cantinho. Para fechar a classificação para a final, Galoppo fez o dele. O São Paulo vai enfrentar, então, na final, o Independiente Del Valle, que fez 3-0 no Melgar duas vezes na outra semifinal. Eita, haja purpurina naquele Morumbi ontem, não viu? É? Bens a Deus. Ê, São Paulo, foi lá e ó. É isso aí, Roseli Amorim. Ó, e cuidado aí que tem um suco na área, hein, ô São Paulo. É. Bom, daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta pra falar pra você da seleção brasileira. Agora há pouco, o Tite fez a última convocação aí, antes da Copa. Daqui a pouco a gente se fala no oferecimento da Cogil, materiais para construção e acabamento. Pessoal, de volta aqui no nosso Onda Esporte, no oferecimento Cogil Materiais para Construção. Bora, bora, por aqui tocando o nosso barquinho e carregando o nosso piano com muita bola no pé, meu amigo. É isso aí. Vamos falar agora da seleção brasileira, Roseli Amorim. Agora há pouco o Tite fez última convocação aí antes da Copa, hein? Será que quem são esses convocados aí pro amistoso, para esses amistosos, na verdade? Então, essa última convocação aí antes da Copa foi para os amistosos contra Gana e Tunísia, nos dias 23 e 27 desse mês de setembro, respectivamente. E os selecionados foram goleiros Alisson, Liverpool, Ederson, Manchester City, o Everton do Palmeiras. Os zagueiros Marquinhos, do PSG, Militão, Real Madrid, Thiago Silva, Chelsea, Bremer, da Juventus e Ibáñez, do Roma. Laterais
Danilo, Juventus, Alexandro, Juventus, Alex Telles, Sevilha. Meio campistas, Casemiro, Manchester United. Ai, é difícil, trava, né? Trava a língua. Bruno Guimarães, Newcastle. Fred, Manchester City. Fabinho, do Liverpool. Lucas Paquetá, do West Ham. O Everton Ribeiro, do Flamengo. Continua demais, aí, demais. Vai. Ficou bom. Atacantes, né? Neymar, do PSG. Vini Júnior, do Real Madrid. Rafinha, do Barcelona. Anthony, Manchester. É, Manchester United. E o Richarlison, do Tottenham. O Pedro, do Flamengo. Firmino? Do Liverpool, isso mesmo. Matheus Cunha, Atlético de Madrid. E o Rodrigo, Real Madrid. É isso aí, ficou legal. Agora o comentário é o trava-língua aí no inglês, né, não? É, tem uns times que tem uns nomes diferentes, né? Vou te falar, viu? Eu tô sabendo aqui que só três vão poder ir de ônibus. Só o Matheus Cunha, o Everton Ribeiro e o Pedro que vão poder ir de ônibus. O resto, ó, tá cada um num lado do mundo. É isso aí. Esses três aí, Tite, você pode economizar, dar um busão lá pra eles que eles chegam também. Pois é, infelizmente a gente poderia estar lendo aqui o nome do Arana, né? Atlético Mineiro, mas não vai estar. É por conta dessa selvageria em campo. É isso aí, vamos ver como que vai ser, né, esses amistosos aí, que o Tite possa olhar bem aí, analisar bem, né, esses amistosos, para depois definir aí realmente qual que será a seleção, né, representando o Brasil, a seleção brasileira. É isso mesmo, e vocês acham que se o Hulk não tivesse se machucado, ele estaria aqui nessa relação? Eu acredito que sim. Você acha, Gabs? Ah, não sei, viu? Porque o Tite tem uns queridinhos dele ali, ele, cara. Ele tem um negócio com o Hulk, parece, né? Ele tem uns queridinhos dele ali. Tem. Neymar, Vini Júnior, Rafinha. Eu acho que o Richarlison, eu acho que o Hulk encaixava aqui com essa galera. É isso aí. Vamos falar um pouquinho do vôlei aqui, só uma passada? Vamos falar, olha, o Brasil ontem atropelou a Argentina, ganhou de 3 sets a 1. Ixi, os hermanos não aguentaram. Não aguentaram. E aí, com 25 pontos, né, o Leal foi o nome do time, ele fez 25 pontos só ele na partida. E ontem, à tarde, teve Estados Unidos e Polônia. E quem ganhasse ia pegar o Brasil na semifinal. Quem ganhou foi a Polônia, então próximo jogo, Brasil e Polônia. Vamos torcer pros meninos. É isso aí. Legal. Dá-lhe, Brasil! Dá-lhe, Brasil! Toca a vinhetinha pra mim, produção. Brasil! Isso aí. E ontem nós falamos do surf. É isso aí. Pois é. Brasileiro pode comemorar. Felipe Toledo é campeão mundial de surf pela primeira vez depois de 9 anos na elite do esporte. Pra ficar melhor ainda, a final foi entre Filipinho e Ítalo Ferreira. Dois brasileiros presentes entre os 5 surfistas melhores colocados. Esse é o 6º título mundial do Brasil na WSL. São mais 3 de Medina, 1 de Adriano Souza e 1 de Ítalo, que ficou com o vice nesse ano. Filipinho se emocionou muito com a vitória nas 3 últimas temporadas. Ele ficou entre os 4 melhores, mas esse ano ele dominou o circuito desde o começo, chegando em primeiro no ranking para essa final na Califórnia. Já a final feminina, o Brasil tinha apenas uma representante entre as 5, né, que a gente falou dela ontem, Tatiana, mas infelizmente não foi dessa vez. A surfista ficou em 4º lugar, ela chegou a ficar na frente da heptacampeã mundial Stephanie Gilmore, mas acabou tomando uma virada. A australiana chegou até a final e conquistou seu 8º título e é a surfista mais vitoriosa do mundo. Parabéns para os meninos que nunca... É isso aí, parabéns. Olha, o Ítalo estava em 4º. Ele venceu 3 baterias para poder disputar a final. E a final foi brasileira. Então, ou um, outro. É aquele famoso tanto faz, entendeu? Que a gente fica feliz. Como é que ficou? O Filipinho ficou em primeiro e o Ítalo em segundo. E terceiro... Foi outro. Terceiro os outros lá, que a gente nem liga. Mas então a gente dominou a parada, então. Dominamos. Primeiro e segundo lugar é Brasil. Final eram entre 2 brasileiros, arrasamos, é isso aí. Show de e bola. Parabéns também a Tatiana Weston Webb, que fez aí, né, uma bonita participação. Infelizmente, não se sagrou campeã, mas valeu demais. É isso aí. Chegamos ao final dessa edição do Onda Esporte, mas amanhã... Que é amanhã, Gabrielzinho? Amanhã não tem, é sabadabadabado. Amanhã não tem. E domingo também não. Não tem. Mas na segunda-feira,
Estaremos aqui junto com você, trazendo aqui as modalidades do esporte para você acompanhar na íntegra, tanto pelo rádio quanto pelo nosso aplicativo e também através das nossas plataformas, tá joia? Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Obrigado, Roseli. Valeu, Gabriel. Obrigada eu. Obrigada, Mari. Valeu. E a você também. Muito obrigada a você que está aí do outro lado, sempre nos acompanhando, rindo de nossos erros, mas tá valendo. Até segunda, se Deus quiser. Não é erro, não. Ótimo final de semana. Enganos. É sotaque do teu inglês. Claro. Ah. Tá certo, então. Valeu, Mari. Um grande abraço. Valeu, Gabs. Valeu, Roseli. Valeu a todos vocês. Muito obrigada. Valeu, pessoal. Vem aí ele, um homem bom. Ele é espetacular, ele é fantástico. Pero o nosso André Pança na área. Onda Oeste.